Senhor, vale agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, mandamos bênção para o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Uma saudação especial para si que esteja em nossa sintonia, caro telespectador amigo ouvinte, que aceitar o nosso salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No ar, o seu programa Islam em Foco, segunda edição da semana. Portanto, hoje contamos na voz do Sheikh O.S. Mutawalla, onde iremos dar continuidade ao tema que é o mundo, ou seja, a crença islâmica, o mundo do invisível, principalmente neste ponto que é o espanto do gênio, ou seja, o espanto e a estranheza dos gênios. Repito, o espanto e a estranheza dos gênios. Sendo assim, vou saudar o meu convidado que já se encontra mais uma vez nos estudos da Hack TV, Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está, Sheikh? Alhamdulillah. Mashallah. E está tudo pronto para o arranque do programa. Pois é, caro telespectador, mais uma vez fique em sintonia, acompanhe atentamente, porque a segunda parte e última iremos deixar as nossas linhas telefônicas para fazer parte, interagindo conosco, enviando mensagem para nós. Sendo assim, vamos ficar no espaço de exortação na voz do Sheikh, ou esse mutawala da Sheikh. É fundamental. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'gfiru. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد يوش بسيال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تكيف حق سيموتانيك ورادو الحق إنوش كنتنوامش نكرنسا islâmica e estamos a falar do mundo do invisível. Nós, como ser humano, existem outras criaturas que não conseguimos ver, no caso dos anjos, no caso dos gênios, exatamente o Satanás, não conseguimos ver, mas as pessoas aceitam. E esse mundo invisível não é possível aceitar ver com uma pesquisa científica, nem em debate, nem em tecnologia, mas sim precisa Deus ou Allah enviou seus profetas, seus livros para explicar à humanidade. E nós estamos a falar dos gênios, estamos a falar dos djinn, ou Imakua Majini. E são esses que sabemos que trabalham com curandeiro, que trabalham com feiticeiro, que muito, a pesquisa feita disse que a maior parte do dinheiro não passa nas drogas, com a cocaína, outras coisas, nem tráfico de seres humanos, nem de albino, mas sim. A percentagem a nível internacional, o maior dinheiro vai para a feitiçaria, vai para o feiticeiro. Muita gente pensa que a feitiçaria só passa na África, mas sim na Europa e outros países, outros continentes do mundo. Nós, na semana passada, falávamos acerca de como nós protegermos dos gênios, ou dos Majin, ou de Satanás. E falávamos o subtítulo que firma como é que nós podemos proteger dos gênios e como é que nós podemos enxotar ou expulsar na nossa vida, nas nossas casas. E nós, na semana passada, falámos acerca de alguns versículos do Al-Qur'an e falámos a sua higiene pessoal, partindo do coração. E sabemos que o coração é a coisa mais essencial do ser humano, que desse coração, o próprio, imagine como é que apanha uma pessoa que fuma e outra não fuma, uma pessoa que bebe, outra pessoa que não bebe. Nessa sociedade, apanha pessoas, quando amanhece, só procuram mulheres, e apanha uma pessoa simples, porque tudo isso depende do coração, que esse coração precisa ser
purificada, precisa ser purificada, e nós sabemos que da essência ao coração tem muita sujidade. E através dessa sujidade, os satanás, os gênios, aproveitam. E nós falamos acerca que, praticamente, na nossa visão, pensamos que muitos feiticeiros ou curandeiros são homens, mas sim, a maior parte são mulheres, por causa do versículo que recitamos. E não só, porque que, na verdade, a feitiçaria está ligada à sujidade? Porque sabemos que o Satanás é sujo, é o Habith. E nós, quando falamos acerca da cura, a cura reconhecida no Islã é através da recitação do Al-Qur'an e alguns adhkares. Já teremos mencionado alguns versículos. E falamos por que a feitiçaria, embora não estamos a falar de feitiçaria, ataca muito o número das mulheres, porque a compaixão, a compaixão. E hoje vamos continuar a falar acerca da proteção. Por que nós abordamos esse assunto? Nós pensamos que estamos desenvolvidos. Pensa que o mundo está, a tecnologia está avançada, mas infelizmente a tecnologia em parte não está avançada, porque sabemos que em alguns países do mundo continuam a adorar vacas, que o Deus é vaca, é cobra. Em alguns sítios, Deus é estátua. E nós dizíamos, em especial em Moçambique, quando veio o socialismo em Moçambique, depois da colonização portuguesa, 500 anos de colonização e evangelização, os africanos já tinham um Deus. Aliás, alguns africanos já tinham Deus natural, que era a sepultura, que tinham os embondeiros, os espíritos. E quando vem o socialismo, diz que não, esse todo apanhou alguns religiosos, e veio o socialismo, dizia Allah ilaha wal hayatu madda, que não há Deus, a vida é material. Muita gente deixaram as suas religiões, e muita gente foram combatida. Sabemos que a essência do socialismo, do comunismo, não crê na existência de Deus, conforme o fundador do socialismo, o Lenin, e outros, que é o Marx, e outros que introduziam o socialismo. E o Satanás sentou e disse que não, essa ninguém vai concordar em si, que para falar os religiosos, temos países religiosos, tanto os cristãos assim como os muçulmanos, não há de conseguir dizer que Deus não existe. E hoje trouxe a outra tática, outro método de introduzir as pessoas no inferno. Diz que não, isso está errado, mas sim diga a outra maneira de que Deus existe, mas sem cada um adora o seu Deus como quiser. E hoje veio a democracia. Diz que o que é a democracia? Diz a democracia a sua livre expressão. Você pode adorar uma mulher, pode adorar sexo, pode adorar o embondeiro, pode adorar espírito, pode pôr farelo no embondeiro. Um feiticeiro pode anunciar o seu feitiço na rádio, na televisão, no jornal. Ninguém pode contestar, ninguém pode ser processado, porque não é crime a feitiçaria. E o curandeirismo não é crime. E hoje, infelizmente, feiticeiros foram reconhecidos oficialmente, e assim é uma nova tática do Satanás. E dizíamos que o Al-Qur'an alertou num versículo onde Allah diz: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum 'an dinikum in istata'u", que não cessarão em combater contra vós até que vos façam voltar na vossa fé. E hoje, infelizmente, aquela religião que o socialismo combatia, dizia que Deus não existe, já é oficial. Hoje, para a inauguração de uma infraestrutura oficial ou qualquer jogo escolar, precisa chamar feiticeiro ou curandeiro para invocar gênios, para pedir mortos. E como dizíamos na semana passada, temos assistido a algumas escolas a nível do país, já, não sei se no norte já estão a subir, que alguns feiticeiros até ameaçam o governo. Diz que as alunas desmaiaram. E como é que nós vamos curar? Ele diz que não é preciso degolar uma vaca. E sabemos que esse todo tipo de ritual é um símbolo satânico. E nós já falamos no passado que a campanha da captura e a matança dos albinos
é um pedido satânico, que um ritual satânico, e nós sabemos que Satanás gosta de sangue. Por isso, qualquer alguém que estiver doente ou quer ficar rico, a primeira coisa é trazer coisas estranhas, no caso de galinha ou galo ou qualquer, para sacrificar para o Satanás. E é nesse contexto, infelizmente, a percentagem é maior que vai à feitiçaria. E em questão de ataques do gênio, quase 100%, se não só era, ou 90% e tal, 100%, se pode dizer, posso dizer, vão para a feitiçaria, para curandeiros. E a maneira de, a título de exemplo, podemos ver que as casinhas espalhadas ao longo da nação. Estamos a ver as pessoas amarradas com panos vermelhos, brancos ou pretos. E esse é o sinal visível que a maioria da escura é satânica. E nós falávamos de alguns versículos que é recomendável que a pessoa que é atacada com djinn, e sabemos, como dizia, que a primeira prevenção que a pessoa deverá ter é crença em Allah subhanahu wa ta'ala. Provamos na casa do Umar ibn Khattab radiallahu anhu que, por causa de sua fé ser maior, ele, quando quisesse passar um caminho, o Satanás passava noutro caminho por causa do medo. Ao contrário, e dizíamos que algumas práticas chama o Satanás. E nós, no passado, falávamos que às vezes na rua pode aparecer uma mulher nua, pensando que a pessoa, enquanto não é Satanás, até pode provocar um acidente, um desastre, por causa, em especial, o homem não suporta. E algumas práticas também podemos chamar, como dizia anteriormente, o Satanás, no caso das pessoas que fumam, que bebem, que comem juro, e até o Al-Qur'an, como é que dá um pouco exemplo às pessoas que comem juro, porque é um dinheiro ilícito, e é fácil qualquer pessoa que pratica ou que come uma coisa ilícita praticar o mal. Porque numa linguagem geral, que o Satanás entra na pessoa numa fraqueza através da fé e a sua prática. E falamos também acerca de que a cobiça do ser humano pode ser a causa de chamar o Satanás. Em algumas casas, infelizmente, toca música, vinho, fotografia, isso aí chama o Satanás para ser a casa dele. E falamos no passado também acerca de fechar a porta com recitar o basmala, e também os utensílios grandes, panelas ou baldes com grande quantidade de água, é recomendável recitar o basmala. E temos também a questão de que naquele hadith de Sahih que trouxe o Imam Bukhari, o outro que o professor diz que aquele que recitar, conforme a Bukhari diz, La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu, yuhyi yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Essa pessoa tem muita recompensa, uma recompensa, parecer que libertou um escravo, aliás, desde escravo, ou tem 100 de recompensa, e nesse dia essa pessoa é protegida de todo tipo de mal. Diz o Akanat Lahu Hirzan Minash Shaitan, que a pessoa é protegida, é um hirz, é um amuleto, é uma proteção para contra o Satanás. Yom Hidalika Hatta Yumse, que esse dia, se a pessoa recitar 100 vezes La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. O professor diz que canal ataca 10 raqaba, que parece que libertou desde escravo, o canal tinha 100 hasana, tem 100 recompensas, e o canal o muhyat minhu 100 sayya, que também é perdoado 100 pecados, o canal tinha hirzu min ash-shaytan yawmihi dhalika hatta yumsi, que nesse dia ele é protegido do Satanás até que amanheça. وَلَمْ يَتْأَحْدُ بِأَفْضَ مِمَّا جَابِهِ إِلَّا أَحْدُ مِمَّا عَمِلَ أَكْثَ مِنْ ذَلَكَ. Que assim, essa pessoa que fazer لا إله إلا الله 100 vezes, وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ مُلْكُ وَلَهُ حَمْدُ وَيُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Só aquela pessoa que trouxer esse dhikr, essa recordação, acima de 100 vezes. Então, para os caros telespectadores,
temos essa proteção profética, que conforme o hadith sahih vem do Bukhari, de que aquela pessoa cristã por dia sem, não precisa ir ao curandeiro, não precisa, porque infelizmente alguns levam e assim põem no bolso ou na carteira, alguns penduram nas mesquitas, nos portão, nas barracas. Isso é uma prática errada, levar versículo do Al-Quran, como é que é? Pendurar qualquer sítio ou rasgar por no bolso numa deportação. Não, o Al-Quran protege a pessoa na prática, como já ouvimos. Esse dua aqui de Bukhari, que aquela pessoa que resta 100 vezes tem essa vantagem de libertar de escravo, é perdoado sem pecados, é recompensado sem boas ações e é protegido do Satanás daquele dia até que amanheça. E ninguém deve fazer a melhor recordação, só aquele que é a pessoa que fazer 100 vezes. Então, são essas facilidades. Infelizmente, muita gente quer proteção, mas passam vida a falar de futebol e outras coisas fúteis que não lhe beneficia nessa vida e nem na futura. E sabemos não só que o Al-Quran, como hoje a sociedade entende, contrariam daquilo que lhes beneficia, ficam distantes. Nós estamos a assistir o Al-Quran hoje à prática errada. Alguns escrevem nas paredes das mesquitas, isso é uma prática errada. Alguns recitam nos casamentos, antes do casamento, isso é uma prática errada e uma prática nova no Islã. Alguns, talvez num encontro, uma reunião, a primeira coisa é a recitação do Al-Quran. Isso é uma prática errada. Alguns, talvez na inauguração das mesquitas ou qualquer, é uma prática errada. Ainda não há fontes que o profeta sallallahu alaihi wasallam e seus companheiros tinham essa prática. Por isso, um dos versículos vem contestar essa prática onde Allah diz: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا, que disse o mensageiro que o meu Senhor, o meu povo tomou, abandonou, ignorou esse Al-Quran. E os mufassirina disseram que hajar Al-Quran, abandonar o Al-Quran, alguns dizem no Ramadã, depois de Taraweh, sentam, começam a mandar jovens recitar com bonitas vozes, não para meditar, mas sim para gostar da melodia. Algumas casas levam o Al-Quran, penduram num sítio e assentem o de ou não sei, carbati, não sei o que, ou rubando qualquer coisa. Isso é uma má prática do entender do Al-Quran. Al-Quran é prática daquilo que está lá dentro. E não só, sabemos que esse Al-Quran, versículos que devem ser recitados, falámos várias vezes, o caso do Surat Al-Baqarah, para as pessoas que vão dormir, falámos Ayatul Kursi, Aman al-Rasul, até no fim, são algumas recomendações à prática para a proteção daquelas pessoas que, em vez de ir descrer na feitiçaria ou no curandeirismo, temos essa recomendação. E nós estamos não só, sabemos que a prática do Islã precisa conviver, precisa toda era estarmos com ela, no sentido de que qualquer pessoa de que quer o bem apanha, apanha, e qualquer pessoa que quer o mal apanha. Por isso, no versículo de Wahidainah, que nós guiamos a dois caminhos, que o caminho certo está claro e o errado está claro. E não só, é recomendável também a pessoa andar de wudu. Purificar-se, precisa a pessoa andar-se de purificação, porque sabemos que o Satanás é do fogo. E o fogo é preciso extinguir ou apagar com água. E nós falamos aquele hadith daquele homem que zangou, que o homem estava zangado com olhos vermelhos, e a pessoa quando zanga vem do Satanás. E para alterar essa zanga, precisa a pessoa ser conter o seu nervo, a sua zanga. Por isso, naquele hadith de Muslim, o professor Salama diz que Lisa ashadid bisura, walakin ashadid mayamluk que não é o forte aquele que deixa a pessoa cair alguém ou bater, mas sim aquela pessoa que contém os seus nervos
na hora de zanga. Isso é recomendável de que qualquer pessoa que é afetado ou que tem waswas na cabeça, e recitamos alguns versículos que elucidam que o Satanás corre no nosso sangue, e quando assim a pessoa tentar descobrir, precisa recitar A'udhu Billahi Minash Shaitan Rajim, porque sabemos que vai cair no erro. E nós já não só recomendamos, conforme é recomendável ao entrar na casa de banho, que falamos dos sítios onde que habitam, os do lado da entrada de casa de banho é muito recomendável, e a purificação própria na casa de banho, embora alguns analistas dizem que o maior número de mulheres, quando entram na casa de banho, tem o aço, eles não confiam a sua purificação, ficam muito tempo por causa de desconfiar a sua purificação, que isso tudo também vem do Satanás, vem do Satanás. E não só no passado, presente, mas no caso de Ali Estihada. Nós temos a questão, precisamos mesmo abordar, embora não sejamos madraça, mas pronto, algumas mulheres não vão para a madraça, talvez por causa do tempo. Temos a Ali Estihada, que é Ali Estihada, que depois do tempo menstrual ou mensal, nós temos a hemorragia, que a hemorragia praticamente é uma coisa adicional, que é satânica, que nesse contexto a mulher, quando assim acontecer, tem a hadith que recomenda, quando chegar a hora, tomar banho e fazer purificação. Porque se depois do tempo, porque algumas mulheres ficam 3 dias, 7 dias, depende, mais que isso, a mulher deverá avaliar que os meus dias normais já passaram, deverá tomar banho para ficar, fazer solado, jejuar, porque estihada, a hemorragia é outra coisa, a menstruação é outra coisa. E algumas mulheres podem me lançar pergunta, como é que podemos diferenciar o sangue de estihada, seja de hemorragia ou de período mensal? É muito simples, e sabemos que essa não é matéria para os homens, e nem precisam os homens perguntar, porque não são elas que ocorrem. A diferença é de que o sangue do período mensal é escuro ou é preto e cheira, enquanto estirrada a hemorragia é vermelho e não cheira, mais ou menos essa questão que as mulheres deverão avaliar. E nesse contexto, se porventura uma mulher que dura 3 dias, 7 dias acabou, ela deve calcular, tomar banho, começar a fazer o solat. E se assim não fazer, porque é maçu ashaitan, é uma o Satanás pegou a ela, então deverá fazer coisas normalmente, porque é uma malha do Satanás que faz para com as mulheres, mais ou menos para elas, que não é um tempo que elas poderão fazer solat, fazer jejum e outras práticas de pureza. E não só como dizíamos do vudu, da poluição, é recomendável a ir dormir também fazer udu, é recomendável fazer udu ao ir dormir, é recomendável a pessoa escovar, porque a sujidade não está com o Islã, a sujidade está com o Satanás. Por isso, a diferença que nós notamos num curandeiro, num feiticeiro e não feiticeiro, um que trabalha com djinn ou que não trabalha com djinn. Para as pessoas que já fora a feitiçaria no curandeiro, tem sinais visíveis. O primeiro sinal é que o curandeiro, o feiticeiro, é sujo. Alguns falam assim, não, temos curandeiro, feiticeiro, já acadêmicos, tomam banho, põem perfume. Nós poderíamos dizer que a sua prática. O primeiro sinal, se ele mijar, não vai se lavar. Esse é o primeiro sinal, para dizer que está com Satanás. E segunda parte, as coisas que ele pede. Tudo é sangue, porque é sujo. É sujo porque o Satanás é um ritual que ele vai fazer. Se ele não ir uma casinha, se humilhar, fazer, prostração para o Satanás, há uma coisa estranha, suja, que vai fazer para agradar o Satanás, o gênio. Contrário ao muçulmano, que tudo, se você não está puro, Allah não recebe. Se você não fez o udu, não escovou o seu salat, não há ser completa. São essas a diferença aqui para aquelas pessoas que têm a hábito de ir no curandeirismo ou na feitiçaria. E outra, e falamos não só
de que precisa a pessoa se proteger de Satanás, a questão de que o ser humano tem a sua fraqueza, no caso das suas práticas. Uma delas é de que o Satanás, a causa de que nós podemos proteger dele é de que o Satanás gosta da descrença. O Satanás gosta de pôr as pessoas na adultério, na idolatria, na dúvida, as pessoas comerem juro. Muitas dessas todas as práticas, porque basta você entrar e você está com o Satanás. Porque o Al-Qur'an é um dos versículos lá de Fabi'izatika, o Satanás jurou, Fabi'izatika com a sua honra, la'ughyannahum ajma'in. Eu vou altrabar, vou enganar a ele, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, só os seus servos sinceros. Que tudo que nós, isso já falamos várias vezes, tudo que nós praticamos do erro, sabemos que é Satanás. Mas agora alguns que dizem, pá, você não sabe que juro é haram, é proibido. Diz que não, deixa, todo mundo faz. Não sabe que isso leva para o inferno, pá. Será que vou entrar sozinho? Essas respostas são satânicas. Essas respostas satânicas. Alguém diz, pá, por que você não deixa adultério? Você não sabe que isso leva ao fogo? Diz, não, eu não consigo. Sou casado, mas não consigo ficar sem mulher. Tudo essa desculpa é satânica. Pessoas que fumam. Deixa de fumar de cigarro? Não, eu não consigo. Se eu prefiro até não comer, mas fumar um cigarro. Tudo isso aí é uma resposta satânica, porque o Satanás empoderou a ele. E outro versículo diz: Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya lain akhartani ila yawm al-qiyama la ahtinanka dhurriyata. Que você já viste esse que já honraste a ele, e que o meu Senhor me dê tremo prazo para até no dia da ressurreição. Ele jurou que vou desviar os seus filhos, e lá com a Lila, como é que é, um pouco deles. Isso é um juramento do Satanás, de que todas aquelas pessoas que fazem o pecado, fazem uma prática errada, estão no grupo dele, no sentido de que é fácil essas pessoas entrar. Por isso ele ameaça as pessoas para levar o maior número. Por isso a maior parte das pessoas, quando se fala da crença islâmica, não gostam de ouvir. Nós sabemos que, infelizmente, a maioria das palestras feitas são boas, mas não picam a fonte essencial, que é a crença islâmica. Por isso, hoje, infelizmente, nós já assistimos várias vezes quando vem as pessoas a dizer que vão fazer milagre no campo, fica cheio. Quando vem alguns curandeiros da Tanzânia, diz que, pá, vamos dar a água, vamos dar uma kombi, vamos fazer hirse para você ter fio, para ter emprego, para ver o campo. Até cobram, o mundo fica cheio. Mas daquilo que é essencial para eles, não ficam cheios. É nessa ordem de ideia de que a proteção do muçulmano deverá ser maior. Como é que nós podemos proteger, que nós afastamos do pecado? Também uma das proteção precisa nós afastarmos do pecado, porque com isso nós faremos com que o Satanás fique longe. E não só a questão de como é que nós podemos saber que essa pessoa está empoderada com Satanás. Que no, nós, ele ordena as pessoas, no caso, quando for o suborno. É uma outra prática que o Satanás empoderou as pessoas. Que qualquer pessoa que coma o suborno, é fácil também o Satanás estar com ele. Porque são práticas de que o Satanás gosta. E alguns podem dizer que não, eu já fui no curandeiro para curar o djinn. Como é que foi a sua cura? Não, ele escreveu alguns versículos. Nós, para o Satanás, para dar poder, nós costumamos ouvir que, pá, não, eu vi um curandeiro a voar. Sim, é verdade, voa. Os curandeiros feiticeiros usam os gênios para roubar. Nós já ouvimos
alguns foram roubados sem a porta ser rompida. Até nas lojas, nos bancos. Como é que isso acontece? É que para o gênio dar poder a alguém, você deve adorar. E a escrita, que nós podemos ver uma escrita, alguns versículos do Alcorão, mas ele pode usar o sangue do período menstrual das mulheres, ou também pode um animal morto, ou pode pôr um mushaf, pisar ou mijar. Isso assim o Satanás vai dar poder. São essas práticas que nós podemos ver, na verdade, um feiticeiro a voar ou roubar algo, pôr num sítio, descobrir onde é que está. Tudo isso aí é uma prática de que o Satanás, o gênio, não dá a alguém qualquer poder sem você descrer. E alguns, muitos, vão para nesse sítio por causa de que, não, eu já andei no hospital, não foi possível, mas sim foi no curandeiro, foi possível. Por que isso acontece? Sim, acontece no sentido de que o feiticeiro primeiro, ou o curandeiro, faz ritual aos gênios, e o gênio tem o poder, e pode a pessoa curar temporariamente para se desviar. E a maioria das pessoas que já foram naquele caminho, gradualmente o Satanás vai voltar a ameaçar até que eles também sejam curandeiros. O resultado é este, que a proteção é essa aqui, de que a proteção só pode ser através do Al-Qur'an, e não só alguns adhkar, alguns ditos do profeta sallallahu alaihi wasallam, que ensinou. E a prática que nós estamos a ver, pelo menos aqui na nossa sociedade, é raro apanhar o dito curandeiro ou médico tradicional que existe sem colaborar com Satanás. E o primeiro sinal, sim, podemos dizer que para não faz salat. Há alguns que também podem construir mesquita, serem mambo de mesquita, enquanto são feiticeiros, são curandeiros. Como é que vamos ver a sua prática, o seu segmento do sunnah? E também alguns que inovam o din, o Satanás empodera ele, porque lá não tem uma coisa proibida. Sabemos que alguns usam a religião para fazer a feitiçaria, que até alguns pedem mushaf para quando vêm os seus clientes, mostram que aparentemente parece que é sheikh. E nós sabemos, há muitos anos, em Moçambique em especial, toda pessoa que ia à madrasa ou estudava religião confundiam por ser feiticeiro. Até agora pensam que qualquer que é sheikh é feiticeiro, e pensam que é curandeiro, e não conseguem, na verdade, diferenciar o curandeirismo, a feitiçaria, o islam. E não só, sabemos que no islam, acerca do feiticeiro, um crime que leva a pena à morte. A feitiçaria no islam é condenada, mas até hoje a pessoa insiste, que não é também, hoje, para a nossa era, associa o terrorismo com o islam. Qualquer pessoa que é terrorista é muçulmano. Por isso, há necessidade de as pessoas divulgar essa mensagem, que separar do terrorismo do Islã e separar da feitiçaria, do curandeirismo com o Islã. O Islã, sabemos que é uma religião a viver para guiar a humanidade. Mais ou menos, daquilo que é essencial é de que o Satanás tem sítios próprios que ele bate as pessoas, e tem também causas que chamam o Satanás. Tem causas que, para os caros telespectadores, tem causas que chamam o Satanás, tanto na pessoa assim como nas nossas casas, as nossas práticas, a nossa comida, é a causa de a pessoa ser atacada com os gênios. E a cura, não é recomendável ir num curandeiro, pedir uma galinha, lâmina ou agulha qualquer. Isso tudo é uma prática errada. E também para as mulheres que gostam muito de waswas, ou que tem problemas assim psíquicos, a prática sempre é refugiar, conforme aqueles doar que nós teremos ensinado na semana passada, é a única maneira de nós refugiarmos do Satanás, porque a outra sempre estaremos desencaminhados para um caminho errado que vai nos levar para um fim muito doloroso e perigoso. Em resumo, é essa que toda pessoa deverá ter a mente, que essa prática eu estou a chamar o Satanás. E essa prática, e falamos também deslugar que é perigoso, que nesses habitam o Satanás. Em nossas casas, cada um deverá fazer revisão. Quais são as coisas que eu pendurei aqui na parede, que chamam
o Satanás, que há sítios que, na verdade, nas casas que vivem o Satanás, não sabe. E nós sabemos que a primeira campanha de Satanás que ele gosta é separar do marido da sua esposa. E também pode ser a causa da existência dos genes ou do Satanás nas suas casas, é a causa dos conflitos e vários problemas outros que enferma a sociedade humana. É mais ou menos hoje para hoje, vamos ficar com essas pequenas coisas, não precisa falar muito, para a nossa mensagem, para a população em geral, acatar e evitar gastar dinheiro e se humilhar a um feiticeiro, a um curandeiro, que essa é a maneira de cura errada, que a primeira coisa é prevenção, antes de que o Satanás já apareça, o gênio, para nos atacar, precisa nos prevenir e afastar daquilo que toda a prática que pode vir chamar para o nosso ataque. E assim, se assim nós fizermos, estaremos a viver condignamente nessa vida, e depois de morrer, nós teremos com aqueles que Allah, ou seja, Deus, elogiou e privilegiou a entrada no paraíso. Pois é, caro telespectador e amigo ouvinte, no ar seu programa Islam em Foco da Hack TV e Radio Hack. Portanto, estamos a acompanhar portanto, este informe do nosso eminente Sheikh, que é Imam Fajbe, ou seja, ou esse Mutawala, repito, não é Imam Fajbe, mas sim, ou esse Mutawala, tem passado aqui sempre nas terças-feiras neste programa Islam em Foco. Ainda estamos na crença islâmica, caro telespectador e amigo ouvinte, vamos, portanto, observar o nosso primeiro intervalo, voltaremos em segunda parte e última do nosso programa Islam em Foco. Como sabem, será um momento oportuno em que iremos deixar as nossas linhas telefônicas para caro telespectador e amigo ouvinte interagir conosco, como dissemos, inshallah, até já. Pois é, dizia, caro telespectador, dentro de instante iremos observar o nosso primeiro intervalo, voltaremos à segunda parte, última para aí que está em nossa sintonia, portanto, fazer parte, ligando para nós, interagindo conosco. É um programa interativo em que, caro telespectador e amigo ouvinte, interage conosco. Hoje estamos a falar e a continuação para o tema, a crença islâmica do mundo invisível. E falamos principalmente neste ponto essencial, que é o espanto e a estranheza dos genes. Acompanhamos os métodos de prevenção, portanto, na Vujir ou esse Mutawala. Como dissemos, vamos observar o nosso primeiro intervalo, voltaremos à segunda parte, última, inshallah, até já. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De volta, caro telespectador e amigo ouvinte, seu programa Islam em Foco, segunda edição da semana. Hoje, contamos nos estudos da Hack TV na Voz do Sheikh ou esse Mutawala. Ainda estamos na crença islâmica e estamos neste ponto essencial, que é o espanto e estranheza dos gênios. Sendo assim, caro telespectador e amigo ouvinte, é um momento oportuno para interagir conosco, olhando para nós através dos números 84-35-52-231. 84-35-52-231 ou para 84-92-73-487, 84-92-73-487.
487. Eu ligue, portanto, ligue e participe. Ou poderá enviar mensagens para nós. Portanto, iremos reencaminhar o nosso convidado, que é Sheikh ou esse Mutola. Como dissemos, estamos a falar do espanto e a estranheza do gênio. Na verdade, os gênios são muito estranhos para esta sociedade, para nós que somos humanos, seres humanos, aqui na face da Terra. Falando nisso, Sheikh, até temos assistido alguns curandeiros a violarem mulheres, né, para adquirir cura, para você curar essa sua doença, precisa de fazer, quer dizer, manter aquela relação sexual. Sim, isso é proveito do dunia. Isso o tempo tem esse privilégio. Dinheiro, mulher, tudo, porque já sabe, são práticas que levam para o inferno, deve desfrutar, e isso ele está a desfrutar. Como é que no dunia, no mundo, precisa desfrutar. Eu acho que para o homem a coisa mais que ele gosta é mulher. Então, com toda a razão, esse está a comer seus direitos no dunia, não sei assim. Pois é, caro telespectador, no ar seu programa Islam em Foco da Hack TV e Rádio Hack. Ligue e participe, como dissemos, já está no rotapé o número, poderá participar. Portanto, para seguir em nossa sintonia, acompanhando a televisão Hack, aí está no rotapé mesmo, ligue e participe. E para seguir em nossa sintonia, mais uma vez, 84-35-52-231. 84-35-52-231. E o outro número é 84-92-73-487. Sheikh, só para diferenciar, há diferença entre gênios, anjos e Satanás, que portanto são chituanos? Bom, claramente há diferença, embora de uma ligeira discussão de que o Satanás estava no grupo da Assembleia dos Anjos. E depois da desobediência mudou. Mas antes de encher, vamos para Mutawanya, encontro o nosso irmão Abubakar. Já está a participar, irmão Abubakar. Assalamu alaikum. Assim? Como está? Assalamu alaikum. Assim? Alô, assalamu alaikum. Alô? Sim, já está a participar, irmão Abubakar. Como está? Estamos muito bem, alhamdulillah. Se a sua questão contribuição, irmão Abubakar. Como é que é? Irmão Abubakar, não está a ouvir nada. Se poderá dar continuidade, Sheikh. A discussão que houve, como é que quando Allah diz, Idukuna al-Malaka tisjudu li Adam, fasujudu illa Iblis, então alguns ulama debateram que era malaika. Outro versículo diz, Kana miljin wa fasaqa. Então, há debate alguns versículos, que, mas a essência de que o Satanás, o Shaitan, que nasce o Iblis. O Iblis é filho do Satanás e tem vários níveis. Todos estão mesmo, porque os anjos foram criados de luz. Hulika al-Malaikat, min Nur, Hulika al-Shaitan, min Ma'arj, min Ma'arj. Então, o Satanás, os gênios foram criados de fogo, puro, sem fumo. Então, há essa diferença da criação que enquanto que o ser humano de matou bem sabido, essas três criaturas, cada um tem a sua essência diferente. Diferente, o Satanás de fogo, os anjos de luz, os humanos de matou. Você, portanto, outra questão tem a ver com aquilo que o Sheikh deixou, não é? Medo de prevenção. Primeiro, a pessoa tem que crer em Allah subhanahu wa ta'ala, quer dizer, crer em Allah subhanahu wa ta'ala. Sim. Então, para dizer que todo aquele que não crê em Allah, é muito fácil ser pego com gênios. Sim, é fácil, porque até às vezes o Satanás não precisa atacar. A sua prática, porque você, se não se arrepender, vai para o fogo. A sua prática, por exemplo, você pode, como é que é, metido no adultério, é aconselhado no homem. Você mora, então estás mal. Sim, aqui no dunia não podemos julgar que o fulano, como era adulto, vai para o inferno, mas sim, é um pecado grave que leva ao inferno, juro.
Porque você para entrar no paraíso tem que ser purificado com fogo. São pecados que precisa. Você não entra no paraíso de qualquer maneira sem o fogo passar no seu corpo. Os juros. As pessoas vão para adivinha. Tudo isso são práticas satânicas, pessoas que aceitam suborno. Tudo isso aí são práticas satânicas que incentivam os seres humanos. Então é um sinal que não é necessariamente você ser atacado, proceder como os satanás. Não, a sua prática satânica, saber que eu estou no caminho errado. Então quando o satanás quiser, então você fica... os seus ataques é mais fácil que algum grupo ele só armazena num sítio ou depois só no futebol, só quando amanhece, à noite, discutem futebol. Sim, chefe, o nosso irmão Abubakar já está de volta de Mutawanya, portanto perdemos o contacto. Sim, chefe. Sim, é nesse contexto que não é necessariamente como é que é. Você bater em ti com o Shaitan ou Satanás estar alterado sua cabeça ou proceder como se não é a sua prática em si, pode ser satânica. Porque alguns rituais o Satanás gosta. Por exemplo, quando vai para adivinha, põe farelo no embondeiro, vai degolar a um cemitério. São práticas que o Satanás gosta e você está aliado, está no partido dele. E qual é a leitura, Sheikh, que faz acerca de alguns, né? Temos, vou direto ao assunto, temos brancos, né? É muito difícil dizer que este tem problema do Cosmo Magini, mas o africano é fácil. Não, são atacados com, como é que é? Tem feiticeiros nos brancos, na Europa tem feitiçaria, tem Magini, só que eles não levaram como religião. Hoje, os africanos em geral levaram como longe a Moçambique. Não vamos longe. Moçambique, nós temos os muçulmanos, temos cristãos, temos ateus. Quem venceu? São ateus. Hoje, a religião oficial, embora em um estado laico, é por Maqueia. Como é que diz o quê? Nossos antepassados. A religião animista. Hoje, qualquer infraestrutura, jogos escolares, qualquer festa ou cerimônia, primeiro tem que se pôr farelo, ou inauguração de uma ponte, põe-se farelo, e infelizmente o mais perigo é que juntam-se com as religiões, a religião islâmica. Vem essa aqui vai pedir Jesus, vem essa vai pedir morto, outro recolhe em pula, outro em poder, outro feiticeiro, e outro vai pôr uma... Então qual é o Deus que tem poder? Isso é idolatria, é um crime. Um crime. E Allah um dia pode mesmo mandar seu castigo a só ser arrasado com um terremoto. É um perigo. Por isso, os religiosos deveriam marcar audiência com o governo, pedir que isso é uma falha, porque o Islã não reconhece outro Deus que merece ser adorado, a não ser o único Deus. Agora, você quando junta, por isso, os idólatras de Meca, quando pediram ao professor Salomão a coisa, que pá, você Muhammad, para nós aceitar o seu Deus, um dia vem adorar esse nosso ídolo, outro dia vamos adorar o seu único Deus. Foi revelado, Kulia Ayuhal Kafir, diga ao descrente, Ma Abdullah, Ma Ta'abud, que eu não adoro que você adorar. E no fim Allah diz, Lakum Dinukum, Waliyadin, cada um tem sua a religião. Então é um crime, um pecado grave. Haver um idólatra, você está ali, está a pedir a Allah. O outro está a pedir em bondeiro. Outro mortos. Outro Jesus. Outro Maria. Outro anjo. Então, quem é o próprio Deus? Quem é o próprio Deus? Então, para ser que cada Deus, os deuses são fracos. Só na junção de Deus. Por isso, criou-se no cristianismo a religião da Trindade. Em nome do Pai e do Espírito Santo. Por causa do único Deus não tem poder, só com o poder do filho ou do anjo. É nesse contexto um pecado, os religiosos deveriam se afastar. Por isso é uma das causas que ela zanga. Por causa de você saber que esses estão errados, não aconselha. Não, eu só adoro o único Deus, mas se não reconhece a existência desse. Essa é a democracia, então é uma democracia errada. Se é questão de, como é que é? De pedir, os muçulmanos poderiam pedir nas suas orações, nas suas preces, mas não poderiam se juntar num sítio que para cada um invocar seu Deus é muito perigoso.
Então, para dizer aquilo que nós temos assistido nas inaugurações, não sei que é lançamento, não sei isto, onde fazem para muçulmanos, cristãos, a invocarem a Deus, e não está patente na religião islâmica. Não, é perigo, é perigo, é perigo. Vamos em Carro Cacheiro, enquanto o nosso irmão Jamal. Jamal, assalamu alaikum. Já está a participar como seu irmão? Como está? Alhamdulillah, já está a participar, irmão Jamal, a sua questão com contribuição? A minha questão é. Numa concentração populacional com líderes, mas não primário, e você ser pedido para fazer um plano naquele lugar, o que você tem que fazer? É tudo. Diga? É tudo. É tudo, sim. Pois, irmão, fique em sintonia, acompanhe atentamente. É isso que estamos a abordar aqui na voz do Sheikh, ou esse Mutawalla. Jazakallahu khair pela sua participação. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Pois, caro telespectador, amigo ouvinte, no nosso programa Islam em Foco, ligue e participe através dos números 84-3552-231. 84-3552-231 ou para 84-92-73-487, 84-92-73-487. É para si que está ligado com a tela da verdade, aí está no Rotapé, ligue e participe ou envie-nos mensagens e iremos reencaminhar ao nosso Sheikh. Sim, Sheikh, até aquilo que comentou o irmão Jamal, é isso que acabou de explicar, que você está no encontro, não é? É onde lá estão alguns nossos dirigentes. Você, muçulmano, é pedido para fazer parte, quer dizer, fazer doar. Mas já comentou o Sheikh, comentou esse assunto. Agora eu lhe fiz uma questão, não é? Está para responder, agora não sei como é. Sobre o quê? Qual é a questão? A questão era seria de. Isso que estava a comentar, a dizer que eu perguntei ao Sheikh que tem, na verdade, alguns irmãos que vão fazer parte, sabendo que isto aqui é proibido. Agora, para que eles fazem, tem irmão, em cumprir sabendo o que é proibido? Não, isso, como dizia, precisa sentarem um grupo de pessoas, peritos, discutirem com base e terem conclusão. Porque o problema não é, como é que é, a presença, o problema os rituais. Se o governo convida, você não tem como, tem que ir. Mas agora o problema ser obrigado a manifestar uma coisa da sua religião que está contra si. Isso é que precisa de um debate, sim? Internamente, porque o governo, na verdade, é laico, não sabe como é que, ou se isso vai contra a fé islâmica ou não. Nós estamos a dizer que internamente deve ser debater por que se faz, porque assim cada um tem a sua a visão, a sua maneira de preciso sentar, debater, não assim à toa, não fica, fica difícil. Nós não estamos a contestar a questão do convite ou aceitar, mas sim você for ser forçado, ou por exemplo, rezar a dor antes da hora, por vários fatores. Sim, isso é que preciso debater internamente. Então é nessa questão de que deve ser uma análise internamente a nível das suas peritas da matéria, ter uma conclusão, e aquele que quiser distanciar, aquele que concordar, concorda, porque pronto, as opiniões são diferentes, mas a matéria está clara. Nós estamos a falar que num sítio que se invoca vários deuses, você também invocar o seu Allah. Quais são as essências, quais são as fontes do Islã? Você, irmão Maulana, já está a participar do Matador. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Como está? Estou bem, graças a Deus, não sei. Alhamdulillah, estamos muito bem, alhamdulillah. A sua questão, contribuição? É para quem comentar um pouco que esse que não quer adorar o nosso Deus, é para não sei que vai adorar, mas penso que eles se prontaram para adorar o nosso Deus. É tudo. É tudo, sim. Jazakallahu khair, irmão Maulana, pela sua contribuição. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sim, outra questão, Sheikh. Nós temos alguns, muitos dos curandeiros, não é? Temos nossos médicos, enfermeiros. Eu, sendo muçulmano e padeço de uma doença, suponhamos, jinn, não uma jinn, a quem posso recorrer? Não, e aqui já... temos alguns mashaykhs, não é, que têm conhecimento, alhamdulillah, um alim. A quem posso recorrer, sheikh? Não, realmente até a questão do cura de jinn é simples, qualquer um que recita o Al-Qur'an, é só recitar alguns versículos, o jinn vai embora, nem precisa ser sheikh. Muitos, já ouvi muitos jovens que curam jinn, não precisa ser sheikh. E vamos para a cidade da Beira, o encontro o nosso irmão Algiro já está a participar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, como está, pai? Alhamdulillah, estou muito bem, alhamdulillah. E aí, como está? Aqui estamos bem, graças a Allah. MashaAllah, alhamdulillah. Já está a participar, irmão Algiro? A sua questão, a contribuição? Esse como é que é? É que perguntar uma coisa desse time. Quer dizer, como é? Jinni. Sim, sim. Quer dizer, o significado de jinni. Sim, sim, sim. É tudo. Acostumou em português, né? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sim, Sheikh? Não, acho que ele... Não sei se ele acostumou. Mas antes da questão do nosso irmão Al-Giro, quer dizer, eu só tenho que recorrer a todo aquele que sabe, que me versou o Qur'an. Não precisa me versar o Qur'an. Muitos jovens que recitam para alguém, já me ligaram que eu estou a curar alguém, alguns memorizaram, não precisa. Algum versículo recita para alguém que foi atacado com jinn, qualquer um, vai embora. Existe um irmão, ele disse, eu estive doente, fui ao encontro de um xer para fazer tratamento, não tive sucesso. Logo eu fui numa igreja, fiz coisa lá através, já estou normal, isso é recomendável? Não, isso aí, como é que é? Como é que é? Talvez foi uma pessoa que não sabe, ou pode ser por exame, não, é difícil julgar de longe. É difícil julgar, mas daquilo que eu sei, que o Satanás, o Shaitan, não se dá com o Al-Qur'an, não se dá. E qualquer pessoa que é citado com para ele que foi atacado com jinn, ele vai, não escapa. Porque não há nenhum jinn, ou gênio, ou Satanás vai resistir com palavras de Allah, não é possível. Não é possível. Talvez já apanhe uma pessoa que não sabe ler, não sabe, não é possível. Agora, se assim acontecer também ir para a igreja, então o Satanás está a introduzir na cabeça, pensar que está curado, enquanto não, para o desviar. Sim. É aquilo que tem assistido, que temos assistido em algumas igrejas, quando sai um, vai lá fazer tratamento, às vezes cura, não sei. Aquilo faz parte do coisa na nossa religião? Não. Qual é a interpretação que tem o Sheikh? Bom, não sei que tipo de cura eles fazem, mas não sei, né, que tipo de cura, o que eles recitam. Preciso presenciar o doente e ver como é que eles usam. Mas ainda não sei se, na verdade, né, através da igreja pode-se curar, não sei. Qual é o método, qual é que usam, que tipo de doente. Não posso testemunhar uma coisa que nunca vi, mas se eu tivesse um doente, poderia levar para testemunhar, ver, ter uma análise e conclusão. Agora fica difícil dizer que sim ou não, mas duvido, né, que essa pessoa fica doente e seja curada. Indo para a questão do nosso irmão Alexandre da Beira, quer saber o significado do jindi. Não, fica difícil de responder, porque não sei se ele não entende o jinn em árabe ou nunca ouviu gênios em português. Agora, né, em Dao, em cena, não sei como é que se, na Beira, se, talvez um ouvinte da Beira tentar explicar o que é jinn em Dao ou em cena. Gênio em português, acho que se, em português é gênio. Agora, não sei se quer, no mundo de Vizir, qual é a composição do gênio. Então a pergunta não está bem clara. Ou nunca ouvi essa palavra gênio em português, ou Madini. Madini. Djinn é árabe, né? Djinn é árabe. Madini aqui em Macua, e em português é gênio. Agora resta qual é a pergunta? O que é a sua estrutura física, fisionomia do djinn? Então ainda a Djinn estamos a pedir para poder ligar. Agora, se é a composição. Isso já é outra coisa, por isso chamamos o mundo
do invisível. Sabemos que se Satanás tem chifre, come, casam-se, isso já falamos na natureza própria de criado de fogo, sempre no invisível. Agora, a fisionomia em si, não sabemos se tem asa boa, não sei, que sabemos que é rápido, na verdade, em pouco tempo pode chegar em vários sítios do mundo, isso sabemos. Agora, não sei que tipo de. Que parte ele quer saber, ou se na verdade duvida a existência, isso agradecíamos que o Algiro pudesse ligar em que parte queria saber do gênio. Mas ele, até podemos dizer que Jinn quer dizer é uma coisa invisível. Né? Como tentaram explicar os ulamas, tentaram diferenciar Jinn, Janna e Al-Jinina. Quer dizer, uma coisa invisível que não conseguimos ver. Sim, ele há de continuar a ligar para ver qual é que parte, se era, como é que não quer a existência ou quer a sua estrutura, tudo isso aí, para nós compreendermos para dar uma resposta exata. Temos a questão da nossa irmã Zainab de Nambutekili. Ela quer saber, um que sonha voar, às vezes sonha falar, ele está a dormir, está a sonhar a voar, a falar, a fazer sexo com alguns, né? Isso aí é feitiço ou são Ah, jinnis? não, isso é Satanás. Se ele sonha a fazer sexo, é Satanás. E como é que é? Por acaso é muito perigoso, porque até algumas mulheres já queixaram, já ouvi uma, mais que um, duas, que sempre que eu sonho enquanto estou grávida, a tendência é se desfazer a gravidez. Prontamente, a Zainab vai ter que evitar falar esse tipo de sonho, porque pode ser a causa de ser atacada, porque já há um Satanás que, se por exemplo, você pode sonhar com uma cara de alguém a fazer sexo enquanto não é aquela pessoa, mas é próprio a Satanás. E Satanás. isso Zainab precisa ser precaução, fazer o du, aqueles do lado de dormir, dormir do seu lado direito, fechar suas portas com basmala, andar do tudo isso aí, e evite, da próxima vez não pode falar o seu sonho, como é que foi, como é que dá exemplo a qualquer pessoa, porque qualquer sonho interpretado, que aliás um mau sonho, se você fala, é provável que aconteça, é satânico. Nós temos aquela regra do sonho, quando for bom, você fala a pessoa que você gosta, e quando for um mau sonho, nós temos a regra de Não cuspir lado, podemos divulgar. sim, cuspir lado de esquerdo, se encher na cama, não é tirar saliva, mas sim, para enxotar o satanás, dizer Audilah Minash Shaitan. Temos aquela regra do sonho. Nós temos os sonhos de Hadith Nasa, aqui que nós falamos de dia, pensamos, e temos que vem de Allah, e temos esse satânico. Eu preciso a Zainab evitar das próximas ocasiões. Não pode falar um mau sonho, porque pode vir a acontecer, e perder precaução ao dormir, de ter esses procedimentos para que tenhas uma boa dormida, que o Satanás exercita a sua casa, o Sura Al-Baqarah. E suponhamos, Sheikh, eu fiz coisa o wudu, quer dizer, estou a tentar conservar o wudu, né? Fiz o wudu, já fiz tudo aquilo que ia dedicar, tasbih, tahlil, tahmid, takbir, istighfar, e vou dormir. Depois vou me encontrar com minha esposa. Está a ver? Ali, depois de me encontrar com minha esposa, vai requerer de novo renovar aquilo que eu fiz. Não, apartamento, a questão disso é diferente, que para uma pessoa que depois de aproximar a esposa ou o esposo, apartamento, o banho naquele momento é opcional. Aquele que acha que tem preguiça é só se lavar, fazer o wudu, continuar a dormir. Aquele acha que há de ser amassada madrugada, é só tomar naquela hora, tomar banho obrigatório, ou se não quer, faça o wudu normalmente, a ablução, e vai tomar banho em madrugada. O Nelson quer saber, disse que passou tantos anos a adoecer, quer dizer, 21 anos, quando está doente, foi no hospital, não teve sucesso. O que é que ele sente? E nem falou, né? Mas chegou no hospital e disse que lá não acusa nada, lá no Tem que hospital. falar, porque como é que não há nenhuma doença que alguém enviou, não tem sua cor. Tem que falar, Nelson, o que é que você está a sentir? Se é cabeça, tem suas causas, se é estômago, tem suas causas. Como é que tem? Porque uma doença provoca outra. Tem que falar. O Nelson tem quantos anos? Sim, isso tem vários. Que doença está a sofrer? Há uma coisa que comeu na criança?
Vamos atender ao nosso irmão Esperança de Carrupeia. Irmã, já está a participar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, estamos muito bem, alhamdulillah. Nossa irmã Esperança, como está? Alhamdulillah, estou bem. Junto da minha família. Com o Sheikh Oasi, como está? Alhamdulillah, não sei como está. Sheikh Oasi, Sheikh Oasi. Oi. Mashallah, oi. Mashallah, mashallah. Não, brincadeira. Vamos aí, sua irmã. Sim, em primeiro lugar, sempre vou não vou deixar de ligar o programa, é muito bom. Alhamdulillah. Bem pensada, sei que sou mesmo, Allah, que seja muito suave de poder pensar no programa. Amém, amém. Amém. Em seguida, e vai mesmo para o chefe e as mulheres. O chefe falou disso sobre mulheres. Queria aqui, não é? As mulheres. Queria dizer que as mulheres que se descubram ou sintam, na verdade, a presença do Dini, que tem causado aumento, não é? De período ou de sangramento, quero dizer, é verídico. E me expresso com experiência própria. E aconselho às essas mulheres que estiverem passando isto, e notarem que é verdade mesmo, a fazer os segmentos divinos, segundo o nosso chefe vem expondo, já que esse programa, esse tema não é o primeiro, não é? Não é a primeira vez, ele sempre tem vindo a expor neste canal da verdade. E não só para se encordoar, também elas adicionassem a consulta a um ginecologista ou a ginecologista. Essas mulheres, portanto, se dirigam também ao hospital. Porque eu penso que o DIME, quando ele nos aumenta o nosso sangramento, ele aumenta como uma doença. E o ginecologista lá, ele vê como uma doença e aí vai se seguir ao tratamento, ele ajuda-nos a curar. Mashallah. E em segundo lugar, é uma pergunta. Queria saber, nós mulheres, como devemos nos defender naqueles períodos que estamos em proteção? Estamos em proteção. Não podemos fazer como devemos nos proteger? E o que eu queria saber? Mashallah, boa pergunta. Alhamdulillah, chegou para o Sheikh. É tudo, irmã? Jazakillah khairan pela sua. Bom trabalho. Jazakillah khairan mais uma vez pela sua contribuição e participação neste programa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. É isso, Sheikh. Suponhamos uma mulher está no período mensal de menstruação. Como se prevenir? Falando que ela não pode recitar o Quran, não é? Outras recomendações? Não, tem aquelas quando entram nesse período, abandonam, não fazem zikr, outros nem fazem ablução. A questão do Al-Qur'an há debate. Só a discussão está pegar o próprio Mus'haf. Porque, conforme o hadith de Muslim, e alguns mashayikh defenderam quando a Aisha, radiallahu anha, ficou destruída no período do Hajj, ela começou a chorar. Então o profeta diz lá, Lima Tabiquin, o que você está a chorar? Diz que inni mustahab ou hito, uma coisa parecida, diz que inna hada shay katabahu Allah ala banati Adam. Essa é uma coisa que Allah escreveu para as filhas do Adam. Então, ela, o profissional diz que isna'i kulla shay'in illa at-tawaf. Que ela diz que tem que fazer tem que fazer todas as coisas o tawaf, porque o tawaf é praticamente para circundar o Kaaba, precisa como é que está de Udu, mas você pode sair bem na Sofa Almara, não precisa Udu. Então, nesse contexto, alguns ulamás levaram aqui, o peregrino recita, faz Al-Qur'an, faz Dhikr, e não só no Sofa Almara, a pessoa recita aquele versículo, inna Sofa Almara, min sha'air illa famal hajj. Então, a mulher, nesse contexto, alguma parte dos ulamás será que pode recitar o Al-Qur'an em memória, aliás, memorizado.
E a esperança, nós recitamos esse adhkar, La ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, wa lahu alhamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in, 100 vezes, essa pessoa é protegida de Satanás. Então, e suponhamos que esse é terminar La ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, La ilaha illallah, termina aí mesmo. Não há nenhum problema. Não, isso já não completou. Não completou porque tem debate acerca de Duá. Há muita gente cai no erro nos Duá. Temos o Duá de Buhari, não só, parece, não sei, é Amr, sim. Amr, quando o professor diz que e da Wate da Mafirash, quando você for à sua cama, tem que fazer o duto, mas como é que. Como é que eu ala e a mim duma com sua do seu lado direito e ensinou a doar, como é que diz bismikarabi wa dantu jambi wa bikarfa. Então começou a ensinou e disse amantu bi kitabi que alladhi anzalta wa nabiyu que alladhi arsalta, que eu creio no livro que enviaste e o profeta que inventou. Amro diz que wa rasulu que alladhi arsalta, então o mensageiro que você enviou, o profeta continuou wa nabiyu que alladhi arsalta, o profeta que você envia. Então, aqui entre profeta e mensageiro, o mensageiro, o supremo profeta, dizia o anabíuca. Então, os ulamá levaram nesse do aqui a judoá, a pessoa não pode acrescentar. Deve ser daquilo exatamente que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez. Então, nesse, se você quer proteção de Satanás, deve acabar. Até o La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Até no fim. Sim. Agora, La ilaha illallah tem outra vantagem. Temos a esperança em outras mulheres, talvez diferem do período mensal ou depois do parto e outras situações, ao entrar na casa de banho, quando vai dormir, recita esses três suras, último, sopra, esfrega o corpo, tomar banho, essas, todas as coisas, como é que a gente faz, escovar, tudo isso aí faz com que o Satanás não aproxime, ao sair, recita o tuá de como é que é. De saída, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma inna a'udhu bika an udilla wa dhalla aw zilla wa zalla adlama adlama awajha awajha. Mais outro dua de manhã, da tarde, tudo isso é proteção. E não só internamente o seu imã, a sua fé. E eu queria alertar para algumas mulheres. Só para finalizar mesmo. Sim, algumas mulheres, mashallah, vestem-se bem, falam bem do dia, mas as suas práticas são erradas. Falam muito de outras mulheres, de outras pessoas, de outros casamentos, intriga, isso contraria com o imã. Isso aí contraria com o imã. Então, embora é comida das mulheres, falar mal das outras mulheres ou troçar, mas contraria o imã. Então, deve evitar. Toda pessoa que pratica o bem, à sua vez, deve transmitir a sua prática. Em resumo, as mulheres, nesses tempos, nessas situações, tem vários doar maneira para se proteger do Satanás e dos genes. Para finalizar mesmo, sim. Agradecer aos ouvintes que tiveram a nossa, como é que é? Ouvintes e telespectadores que fizeram parte do nosso programa, e praticamente alertar que nós estamos numa era muito perigosa, estamos com curandeiro, feiticeiro, milagres, enfim, anúncios nas ruas para a feitiçaria, é preciso voltarmos para o Islam puro, wahada. وسبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نعم جزاكم الله خيرا شيخ ويس متولك الشبكي كنوش ونشي سيو نوسو برنامج كارو تشبادور إسلام يفوكو سيغوند إديسيون دا سيمانا فالاموش دو برتانو يفوكو انتوناسيون دو تيما كرينسا إسلاميكا إي فالاموش دو إشبانتو إشترانيزا دو جينوس أمانيا إن شاء الله تعالى فالتاريموش باني بروبورسيونا مازو برنامج. Só ficar na companhia da televisão Hack e Rádio Hack, me chamo de Nampula. Portanto, até a próxima oportunidade. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.